O vídeo de hoje é sobre um vegetal extremamente simples, extremamente fácil de encontrar e que, se consumido diariamente, temos 1 milhão de benefícios. Estou falando da couve. Ela combate a prisão de ventre. Por ser muito rica em fibra, ela ajuda a diminuir o apetite, ou seja, extremamente importante para dietas de emagrecimento. Reduz o risco de catarata e fortalece os ossos. E por ser um alimento extremamente antioxidante, previne diversos tipos de câncer. Se você gostou e está assistindo esse vídeo através do Facebook, curta e compartilhe. Se está assistindo através do YouTube, se inscreva no canal, ative as notificações e receba os vídeos toda semana.